too quickly now. Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um gameplay. Estamos aqui, vamos dar continuidade agora. Estamos na acampamento da resistência, né? Conversei com alguns refugiados aqui no começo, né? E é isso aí, agora nós temos que seguir em frente, né? Tá tudo certinho aqui mesmo. Meus itens. Falta alguma coisa, acho que... certinho. Isso aí, depois lá pra frente eu dou uma configurada melhor, faço umas melhorias. Vamos para não perder muito tempo. Por aqui. Já comecei com os aldeões, né? Então não tem necessidade de ficar conversando. Agora partiu para o deserto. Coordinates confirmed for location specified by resistance leader. Understood, 042. Placing marker on target. The desert heat is going to make resupply efforts difficult, 2B. Please make sure you're ready before you go. E no caso, vou por aqui mesmo. Nossa, passei por plant life has claimed most of the central area. Big plants too. Report. Records show that vegetation has grown to an abnormal size since the departure of humans. Wonder if there are any huge boars and such too. Acesso a ela. Eu não sei se já que não que necessariamente a gente precise dela, tá pessoal, mas só pra... Eu não vou nem uma coisa aqui em cima, eu não lembro bem. Deixa eu ver. Hein?
pessoal, me perdi aqui nos botões. Só me achar e já colocar continuidade aqui. Tem um botão de mira aqui, eu preciso achar ele. Agora que eu me liguei que eu perdi ele de vista. Rapidinho, pessoal. Eu, na verdade, eu estou usando um emulador de controle. Ok, eu sei que o tutorial, isso aqui não é um tutorial, tá, pessoal? Mas eu preciso arrumar aqui, senão eu vou me perder. Isso aqui eu vou apagar. Vamos ver se tá certinho. Ah, beleza. Poxa, ele saiu dali. Ok, agora vamos ver um outro aqui. Autodestruição. Agora vamos até o ponto lá onde está marcando o mapa. Coisa que eu não entendo é que selecionar capítulo, o que é isso? Eita! Ponto de acesso. Ai, ai, ai. Sabia que dá pra ver isso aqui não, pessoal. Olha aí. Selecionando os capítulos. Quer dizer que eu posso jogar isso aqui, é isso? Foi esse aqui que eu tô jogando. Qual que é? Ah, esse é o prólogo. Acampamento da resistência. Ah, entendi. Por isso que o pessoal coloca as cenas aí da... dos capítulos para o pessoal ver, né? Só os feedback, né? Será que é isso que pode falar? Feedback não, né? É, as cutscenes. Não entendi. Entendi. Quer dizer que eu não posso viajar, mas se eu quiser mudar de cena, capítulo eu posso. Legal. Mas eu não vou não. Ah, deixa eu falar aquele carinha aqui. Ia esquecendo dele. You're from Yorha, right? I've heard about you guys.
We've got a squad mate waiting in a rocky stretch up ahead. Head on over. Just remember that there's nowhere to resupply out there. If you need anything, best to take care of it here while you can. What can I help you with? Deixe-me ver o que eles têm de bom. Ele tem de bom. Eu não sei se eu tenho esse derribo. Deixa eu ver se eu tenho ele aqui. Humanity has a message for all of our brave androids fighting on the surface. Currently, our struggle against the machine life forms is at a stalemate. This battle has raged for far too long. I am sure all of you find the effort grueling. But now is not the time to give up. Now, more than ever, we must forge on. Remember that several hundred thousand humans on the moon want nothing more than to return to Earth. Glory to mankind. Those council broadcasts are always so stiff. Report. Mail notification received from access point. Não pode fazer nada, não tem braço. Tchau, neném. Só não é necessário vir por aqui não, tá? Eu vim com curiosidade. Só você seguir aquele carro, aquela marcação vermelha, e tá de boa, ok?
Ok, pessoal. Peraí, só. Eu vim aqui por cima desse cano. Vou lá por cima dele hoje. Quer dizer, hoje não, né? Dessa vez. Legal, olha como é que ela corre. Embaixo mesmo, vai. Alguma coisa ali adiante. Hey, our leader told me all about you. Name's Jackass. Nice to meet you. I hear you're planning to take out all the machines in the desert. Guess that means we need to get that entrance open. Looks like ali, pessoal, lá pra frente, ó, tá fechado. Jackass, was it? What are you doing all the way out here? Hmm? Oh, that? Well, wouldn't want to have anyone getting tangled up in that, now would we? Don't go trying to be a hero, all right? Don't go trying to be a hero, all right? Don't go trying to be a hero, all right? Então vamos lá, ela abriu lá pra gente. Dedo na detonação. Justamente pra gente ir pra cá. Vamos ver como é que é, ó, como é real as coisas, né, pessoal? Vamos ver, ó. Tem sim. Who opens a sealed gate with explosives? Dizer que ela explodiu isso aqui sozinha. There's gotta be an easier way, right? E tem alguma coisa por aqui, hein? Pontinho preto ali, ó, no mapa. Esse pontinho preto. Tô cheio. É, pessoal, lá tá sem o visor dela. Os olhos, legal, né? Vou aproximar mais aqui. Ai, que olhos bonitos que ela tem. E todo mundo achava que eles usavam essa máscara nos olhos, né? Essa venda nos olhos. Porque os olhos deles supostamente poderiam ser feios, né? Mas eu não tô vendo nada disso daí, não. Mas vamos lá, vamos continuar aqui. Eita! Segura! Bêbada, não sabe se vai pra frente ou se vai pra trás. Zona deserta. Primeira meta é para aqueles pontos vermelhos ali, então tá vendo? This sand sure is slippery. Alguma coisa aqui no pontinho. Careful. Aqui. We've got enemies approaching. Não sei bem onde que é, mas vou tentar achar. Alguma coisa por aqui.
these machines are talking. Yeah, I heard from the Resistance that they've been seeing this a lot lately. Couldn't tell you why, though. Agora vamos seguir aqui para frente. Espera um pouquinho aí. Ele tem um para lá também, né? E ele pode estar mais próximo. Ah, nada. Bora, vamos continuar aqui. só colocar no mapa, né, pessoal? Aí. Mais fácil, aí. They even understand the concept of being scared? What's with the weird-looking outfits? I've seen that sort of thing when I was going through some old data. It looks like what humans used to wear long ago. Certain human collectives used to use face paint like that, too. Ui, é bomba. Nossa, eu estou vendo a minha cara, eu não vi. Oba, dinheiro. Eu não quero armadilha, hein. To be, it's fine.
Their speech doesn't mean anything. They're just emitting words at random. If they wanted help, why would they be attacking us? Yeah. It's heading for that rocky area. Individual target ID marked. E aí, pessoal, sejam bem-vindos a mais uma segunda parte, Residência do Deserto. What's that? Analysis. It is the ruin of a former human residential area. Large numbers of humans resided in such concrete and metal shelters. The structures were referred to by names such as apartment complex. Report. Mail notification received from access point. Target confirmed. Let's get him. Tô confundindo os botões aqui, pessoal. Eu tô escrevendo quando aciona sem querer a detonação. Mas eu vou mudar lá. É, quando você acostuma ao controle de um jeito, é complicado para se desacostumar. Será que dá pra vir por aqui? Ah, dá. Achei que não dá. Nossa, o bichinho roubou e fugiu pra lá. Everyone.
Opa! Vou ver se podia pegar um pouquinho pra me ajudar, né? Safado, sacana, sem vergonha. Ele não para, nem ele foge. I wonder what makes them choose these words. Vai ter 5 fios. Mas não deve ter ido. Então, tem como ir? Acho que tivesse visto alguma coisa. É, pessoal, só vocês virem aqui, ó. É, pessoal, as androides aí, ó. Subterrada. These are android bodies. Hypothesis. They were killed by local machine life forms. What are they doing here? Unknown. It's like they were gathered here. Diferente, né? Os androides parecem a parte esquelética, tipo como se a pele saísse, né, da carne, né, para ficar só. Ficasse só. Como que eu posso dizer pra vocês, é... tipo, como se fosse um... a carne sem a pele, tá, pessoal? É exatamente, mais ou menos isso que eu tô querendo dizer pra vocês. Parece biologia, né? Aqueles bonecos, né, com... é... só o nervo e a carne sem a pele. Estranho. Tem mais algum pra pegar aqui? Acho que não. Mas isso aqui é tudo cadáver. Rapaz, quanto? Quantos corpos de máquina tem aqui? De android? É, foi travado uma batalha mesmo, pelo que eu tô vendo. Aqui tem um chip aqui, deixa eu ver que chip ele vai me dar. Vitalidade nível 1. Beleza. Vamos lá. Parece que a nossa deixa é por aqui. Multiple machines detected ahead. But what's with these android bodies? Stay focused. Pode ir. Bom, pessoal, agora nós vamos passar para um joguinho de estilo 2D, né? Para direita ou para esquerda? É pedido ou pedida?
Nossa! Rapaz! Que sacanagem! Menino. Bebezinho. What is this? Don't listen to them, 2B. Together forever. Together forever. Carry me. Carry. They don't have any feelings. They're just imitating human speech. Let's take them out. I'll get you for this. Deixar ele se formar. This is a machine! Eita. Tá bem pertinho dele, que não vai querer fazer? Mas nada. Enquanto ele fica parado, eu vou ver os copos aqui. Eu acho que essas máquinas devem ter pegado alguma coisa dos copos, viu? Pra conseguir produzir esse carinha aí. Ali. Não vou acabar lá com isso, né? Vou dar um golpe. Agora eu te lembro de uma coisa, eu esqueci de colocar um super. Machine?
it, not another one. We gotta get out of here! Ei, tá caindo tudo. Come on! Through that hole! Bora, pessoal, vamos ter que correr. Ah, não é mais um ID? Opa! Vai, vocês viram isso agora há pouco? Ah, nunca mais nessa não, filho. Conseguimos escapar. It stopped. Looks like we're safe now. What the hell just happened? I know. I've never seen a machine like that before. We better report this to command. Vou voltar lá. Alert. Onde? Opa, aí tá, pessoal, deixa eu ver que parar aqui, que eu vou pedir muito rápido aqui. Bom, agora a próxima parada vai ser... Tcharam! Acampamento do deserto, né? Seguindo pelo acampamento do deserto. Nós vamos ter que vir agora aqui, ó. Que aí, opa, já esqueci. Nossa, vai ser o poder. Alert. High flow areas may impede movement. It would be more efficient to traverse the rocky area instead. Let's move to an area with better reception so we can contact command. Eu percebi que eles não têm filhos. Okay, this is good. We should be able to reach command here. 9S to bunker. Do you copy? I read you, 9S. Go ahead. Operator, we just encountered a pair of humanoid machines. We weren't able to capture them. But I have combat data ready for upload. Understood.
ready to receive. Hopefully you can get something out of it. Chegamos, é aqui, ó. Isso aí, vamos guardar aqui. Bom, pessoal. Pena, mas tem uma coisa mais pra falar pra vocês. Pois estamos chegando mais um final de mais um vídeo. I think we've earned a breather. Say 2B, I was hoping we could talk about our next move. I'm worried about the damage we took in that last battle with those machines. Maybe we should return to the resistance camp to resupply and conduct maintenance. Queria você também. Dá seu like, dá seu joinha. Ajude na divulgação desse vídeo, como os demais também. E até o próximo, tá ok, pessoal? E lutando e alcançando o acampamento da resistência. E seguir lutando. No, we should keep fighting. Roger that. Just try not to overdo it, okay? Operator to 9S. Data upload complete. Roger. I also have an incoming message from the commander. Initiating playback. 2B, 9S, we've lost contact with several Yorha units that were on their way to the surface. Their black boxes are online, so we presume they're still alive. We've tracked the location of their signals, so I need all Yorha units on the surface to head over and investigate. End transmission. I heard something about that back at the resistance camp. Target location confirmed. I'm worried about the other androids. We should probably check this out as soon as possible. Valeu, pessoal. Até o próximo. Muito obrigado. E tchau, tchau.